Oi pessoal, hoje estamos aqui no aeroporto de Frankfurt. Esse ano a gente completa 10 anos de casados. Mas devido a toda essa situação do lockdown, que na Alemanha tudo ficou muito rigoroso, a gente não conseguiu comemorar nem ir em restaurante, porque estava tudo fechado. Mas agora a gente percebeu que a situação está um pouco melhor. A gente vai tentar ir para o mesmo hotel que nós ficamos na nossa lua de mel quando a gente casou em 2011. Lá na República Dominicana. Mas essa é uma aventura, porque a gente não sabe se a gente vai conseguir chegar. Muitas coisas podem acontecer, né? Então a gente está torcendo para que dê certo, mas a gente tem certeza. A gente vai mostrar aqui, também para ficar na nossa memória digital, essa história. Se a gente vai conseguir ou não viver a nossa lua de mel de novo depois de 10 anos. Vamos ver. Se der certo, vai ser show. Acompanhe por aqui. Deu certo, estamos entrando no avião. Agora é oficial. Estamos aqui, vamos entrar no avião. Estamos no avião. Deu certo. Não, mas só vamos cantar vitória quando a gente passar da imigração da República Dominicana. Aí a gente canta vitória. Chegamos! Punta Cana! Yeah! Foi, eu lembro dessa entrada. Sometimes we're the same. Aconteceu algo bem triste. As nossas malas grandes não vieram. Só as pequenininhas que estão aqui. Eu não sei nem se a gente vai receber a mala durante a semana ou se perdeu, extraviou de verdade. Ai, é muito ruim isso. É muito ruim. E pior que a gente tá com um fuso horário de que são tipo 3 horas da manhã pra mim. Eu tô quase 24 horas, assim, na rua. E agora vai ser pior ainda. Mas bem, vamos. Meu marido me chamou, talvez tenha achado alguma coisa, vou lá ver. Resumindo, realmente a nossa mala não veio ou veio, alguém pegou, a gente não sabe. Eles falaram que vão entrar em contato com a gente amanhã. E agora tem um rapaz aqui que estava esperando a gente e vai levar a gente pro hotel. E é bem comum aqui, ó, tudo ali em cima, ali do ladinho da muretinha, são pessoas que estão esperando alguém, algum passageiro, para levar pros hotéis, pros resorts. Eu fico com as vans. E é isso, bora lá. Tô um pouco triste com essa situação, mas tô na esperança de que a mala vai chegar. O lustre enorme, amor, que você falou. Muito emocionante estar no mesmo hotel depois de 10 anos. Graças. Vamos aqui higienizar as mãos. Ai, que sensacional, estou encantada de estar aqui de novo. Agora a gente vai pro quarto, nosso quarto. Como se chama? Como José Luis, e você? Hugo. Hugo, bem-vindo, Hugo. Lucy. Gracias. Um prazer conhecê-lo. De onde vem? Viemos da Alemanha, mas somos brasileiros. Ok, ok. De São Paulo? Sim. Sim. Love.
quarto, tem aqui os armários, essa cama king size, bem no estilo caribenho mesmo. Temos aqui também na parte de trás uma banheira com vista pro jardim. E aqui é um cantinho tipo do café e do frigobar. Eu sempre fiquei passando vontade nos hotéis, porque frigobar é uma das coisas mais caras que a gente tem no hotel, né? Só que aqui, como é o esquema all inclusive, então tudo que tá dentro da geladeira, a gente pode utilizar. Então, eu até vou tirar uma aguinha aqui pra beber. Aqui tem taças, tem uma máquina de gelo lá fora. Então, tudo que tem de comida tá à disposição do hóspede. Tudo é muito fofinho aqui. E aqui tem uma banheira, também com vista, lá pro jardim. E aqui é o nosso jardim, nossa sacada. E ali na frente tem outro prédio. Mas olha só que lindo. Hoje pedimos comida no quarto. Aqui tem salada Caesar. Aqui meu marido pediu um bife com purê de batata, é isso, amor? O que é? O meu é salmão com purê de batata. Ali tem de entradinhas, cheese, como que é? Quesadilha. E depois aqui é a sobremesa. Uma bela de uma refeição no quarto. All inclusive é assim, gente. Vocês podem pedir, olha a quantidade de opção no all inclusive. Sensacional. Vamos provar pra ver se é bom. Prova aí. Não é bom? Bem aprovado. Show de bola. Depois de 2 dias sem mala aqui no hotel, finalmente elas chegaram, estão aqui na minha frente. Agora nós estamos indo para o quarto levá-las. Ali as malas chegaram. E agora eu posso parar de usar esse vestido, que é que eu tava usando esses 2 dias. Finalmente vou ter roupa! Restaurante pra gente comer, porque é um hotel all inclusive, significa que todas as refeições estão inclusas no pacote do hotel. Então, tanto comida, bebida, sobremesa, sorvete, tudo que você possa imaginar tá liberado. E aqui tem vários restaurantes, se não me engano, são 6 restaurantes, um para café da manhã, um para almoço que fica na frente do mar, e os outros 5, acho que são 5 que tem pra noite, que estão para os jantares. 2 precisam estar elegantes, a gente tem que se vestir muito bem para poder ir para o jantar, e outros 2 a gente precisa fazer reserva. Então é restaurante japonês, restaurante argentino, italiano, francês e o internacional. É muito legal a experiência de poder escolher qual restaurante você quer jantar à noite, sem contar que tem vários quiosques espalhados pelo hotel, com comidinhas, em frigobares, geladeira, com coisinhas para você comer e beber durante toda a sua estadia. Nossa, é uma delícia voltar pro hotel onde a gente passou a lua de mel. Fica aí a dica aí, galera. Nós vamos fazer um passeio de bug. É um bug que vai passar pela lama. Vai ter lama até na cabeça, até no ouvido. E aí, amor? Sujou muito? Tomei um banho de lama. Que a gente dá uma pausa pra dar uma lavada, ver o mar. Infelizmente tá com muita alga, mas a experiência do bug é legal.
Estou aqui de roupão, acabei de acordar, são exatamente 6 horas da manhã. E hoje a gente vai fazer um passeio numa ilha chamada Saona, que fica um pouco distante daqui onde estamos, mas falam que é uma ilha sensacional, realmente o mar do Caribe, a água cristalina. Mas para ir para lá a gente precisa madrugar hoje, e como não tem restaurante aberto pra gente tomar café da manhã neste horário aqui no hotel, a gente solicitou o serviço de quarto, e eles trouxeram agora pra gente o café da manhã aqui. Então, olha só, tem várias opções aqui, eu vou mostrar pra vocês melhor. Então, serviço de quarto. E já já a gente vai se arrumar pra ir pra ilha. Gente, essa é a ilha Saona, que fica pertinho de Punta Cana, aqui na República Dominicana. Olha a cor dessa água. A temperatura também é uma delícia, sem contar a paisagem, com todos esses coqueiros ao redor. É lindo demais. Estamos indo embora, infelizmente já acabou. Foi uma delícia reviver esse momento aqui. Espero que vocês tenham gostado das dicas também. Fica aí um destino legal para vocês também virem conhecer. Um beijo e até a próxima!